Olá, quando o nosso Salvador esteve aqui na terra, pregado na cruz, tem um momento ali onde estava ele e dois ladrões, que ele proferiu uma bênção para um dos ladrões que estava ali com ele, dizendo o seguinte, isso se encontra no livro de Lucas, no capítulo 23, nos versos 42 e 43. Então disse o homem, Jesus, lembre de mim quando o Senhor vier como rei. E Jesus respondeu, eu afirmo a você que isto é verdade, hoje você estará comigo no paraíso. Esse texto dá-nos a entender de que o ladrão, ao morrer, foi para o paraíso. E muitos compreendem dessa maneira. E de fato é o que está escrito aqui. Isso também nos faz, então, analisarmos que talvez hoje, aqueles que morrem poderão estar no céu ou em um outro lugar, no inferno. Porque se Jesus disse que aquele homem que iria morrer estaria com ele naquele dia no paraíso, será que ele, ao morrer, foi para o céu junto com Jesus? Esta e muitas outras questões você acompanha agora, pois está no ar, na mira da verdade. Olá, seja muito bem-vindo no programa Na Mira da Verdade. Você é quem faz realmente o programa acontecer. E a partir de agora, nos conectamos com o Brasil e o mundo através das ondas do rádio, da internet e da TV Novo Tempo, espalhada pelo nosso país. Você faz o programa acontecer porque são as suas dúvidas, as suas perguntas, os seus questionamentos que fazem com que as respostas sejam todas baseadas na Palavra de Deus. E quem responde? Professor Leandro Quadros, o qual nós vamos cumprimentá-lo agora. Professor, meu amigo, você que sempre está na mira da verdade, respondendo, baseando-se na Palavra de Deus, seja muito bem-vindo, estamos começando o ano aí, feliz da vida e preparados para mais um ano cheio de lutas, não é isso, professor? É isso aí, meu amigo, bom revê-lo também e bom saber que o nosso telespectador e ouvinte da Rádio Novo Tempo está acompanhando mais uma vez o programa. E obrigado a você que está sintonizando pela primeira vez, esperamos de coração que você encontre neste programa as respostas que você está procurando. Muito obrigado pela sua audiência. Muito bem, professor. Um abraço todo especial para os nossos ouvintes da Rádio Novo Tempo, que simultaneamente estão ligadas com a gente. De repente, você pode pensar assim, poxa, mas um programa de televisão na rádio, esse é um programa de perguntas e respostas bíblicas. Se você estiver nos ouvindo, mande as suas perguntas para a gente. Você tem várias formas de participar do programa. Mandando pelo SMS, o número é 12981510101. 12981510101. Pelo Facebook, namiradaverdade.nt. Pelo Twitter, @ na mira da verdade. E no nosso blog, que além de você poder mandar suas perguntas, você pode aprender muito com o conteúdo que nós postamos ali sobre os mais diversos assuntos que comentamos e falamos e apresentamos aqui no programa Na Mira da Verdade. Além de você usar o nosso blog como também um meio de você pesquisar assuntos bíblicos, qualquer assunto que você quiser, você coloca ali na busca, na procura. Tenho certeza que o professor Leandro Quadros já tem uma aplicação aqui para você desvendar aquilo que você está querendo saber, tá bom? Então, use o blog do Na Mira da Verdade como uma fonte de pesquisa e comente também tudo aquilo que você ver ali e participe do nosso blog, tá? Bom, nós começamos o programa, professor, falando desse tema interessantíssimo que é o que Jesus disse para o ladrão da cruz, dando a entender que o ladrão estaria com ele no paraíso naquele dia. E se nós falamos aqui que a pessoa quando morre, ela dorme até a segunda vinda de Jesus, por que Jesus disse que aquele homem estaria com ele no paraíso? Como entender isso aí, meu amigo? Realmente, Tito, a Bíblia ensina em 1 Tessalonicenses 4, 16 e 17, que os mortos voltarão a ter vida apenas quando Cristo voltar pela segunda vez e ressuscitar os mortos. Porém, parece que o Lucas 23, 43 contradiz essa ideia.
Muitos cristãos veem nesse texto uma prova de que antes da ressurreição, o espírito do justo se encontra em algum lugar intermediário ou no próprio paraíso, aguardando a ressurreição. Porém, nós temos três razões muito fortes, biblicamente falando, para não crermos que o ladrão tenha ido com Jesus para o paraíso naquele dia. A primeira razão encontramos em João, no Evangelho de João, capítulo 19, vamos ler do verso 31 até o verso 33. Os judeus, pois, para que no sábado não ficassem os corpos na cruz, visto como era a preparação, rogaram a Pilatos que se lhes quebrassem as pernas e fossem tirados. Foram, pois, os soldados e, na verdade, quebraram as pernas ao primeiro e ao outro que, como ele, fora crucificado. Mas, vindo a Jesus e vendo-o já morto, não lhe quebraram as pernas. Era costume quebrar as pernas daquela pessoa que ainda estivesse viva durante a crucificação. Como eles não queriam deixar os corpos pendurados no dia de sábado na cruz, pediram-se para que quebrassem as pernas dos dois ladrões. E quando foram para quebrar as pernas de Jesus, para que não fugisse, ou também eles quebravam as pernas até para aumentar a agonia do moribundo. Isso nos prova o seguinte, que se não quebraram as pernas de Cristo, ele não morreu. Ou melhor, ele morreu. E se quebraram as pernas dos dois ladrões, eles não morreram naquele dia. Então, como que o ladrão arrependido iria para o céu com Jesus na sexta-feira, que foi quando Cristo foi crucificado, como ele iria para o céu na sexta-feira se ele estava vivo ainda? Às vezes o crucificado poderia durar até dias naquela circunstância. Então, o ladrão não foi para o céu na sexta-feira, porque ele estava vivo, de acordo com João 19, 31 a 33. A segunda razão para crermos que Jesus e o ladrão não foram para o paraíso naquele dia, encontramos em João 20, 17. Aqui Jesus, no domingo de manhã, depois de sua ressurreição, disse o seguinte: não me detenhas, porque ainda não subi para o meu Pai. Mas vai para meus irmãos e diz-lhes que eu subo para meu Pai e vosso Pai, meu Deus e vosso Deus. Maria Madalena encontra o Jesus ressuscitado e tenta adorá-lo. E Jesus fala assim: não me detenhas, porque ainda não subi para o meu Pai, mas vai e conta aos meus irmãos que eu o farei isso depois. Ou seja, se num domingo de manhã Cristo disse que não tinha subido até o Pai, como que na sexta-feira ele iria para o paraíso com o ladrão? Você está percebendo? Agora nós podemos ir para a terceira razão e última. Na verdade, queridos, de acordo com essas informações bíblicas, nós podemos comprovar que a tradução de Lucas 23, 43, como consta na maioria das traduções bíblicas, ela não é a correta, não é a ideal. Por quê? Se de acordo com João 19, o ladrão arrependido não morreu na sexta, e se de acordo com João 20, 17, Jesus, no domingo de manhã, diz que não tinha ido para o céu, é óbvio que é uma questão de pontuação no texto para nós interpretarmos o que realmente Jesus quis dizer. Por exemplo, se em Lucas 23, 43, Jesus falou assim, ó, em verdade te digo, vírgula, hoje estarás comigo no paraíso, isso indica realmente que naquele dia eles iriam para o paraíso. Só que tem um detalhe, amigo, no original grego não havia pontuação. Não havia nem separação de palavras. Então, cabe ao tradutor escolher onde vai a vírgula. Nesse caso, não haviam vírgulas, não é? Veio a existir depois. Agora, se você colocar a vírgula aqui, ó, em verdade te digo hoje, vírgula, estarás comigo no paraíso,
Cristo simplesmente está dizendo para o ladrão o seguinte, ó, hoje, nesse dia em que eu estou na cruz, em que você está me pedindo para lembrar-se de você, eu lhe prometo, na ressurreição, você estará comigo no paraíso. Agora, Leandro, existe alguma tradução bíblica atual que possa comprovar isso que você está dizendo? Existe. Eu queria ler para você a tradução ecumênica da Bíblia. Ela é publicada no Brasil pela Paulinas e pela Edições Loyola, editoras católicas, né? E aqui você percebe, em Lucas 23, 43, que os tradutores foram felizes tendo como base as informações que eu apresentei e outras razões gramaticais, né? Eles foram felizes na tradução de Lucas 23, 43. Olha como o texto consta aqui, ó. Está assim, Jesus lhe respondeu, em verdade te digo, vírgula, hoje, vírgula, estarás comigo no paraíso. Você percebeu? A vírgula mudou todo o sentido. Em verdade te digo, hoje, vírgula, estarás comigo no paraíso. Ou seja, Cristo não está prometendo que naquele dia eles iriam para o paraíso. Ele está prometendo naquele dia que no futuro eles estariam juntos no paraíso. Então, considere esses textos que eu li bíblicos, considere essa tradução, a tradução ecumênica da Bíblia, e você vai perceber que Cristo não contradisse o restante das Escrituras. Realmente, os mortos só voltarão à vida quando Cristo voltar e ressuscitá-los, de acordo com 1 Tessalonicenses 4, 15 a 17. Muito bem, professor. Está chegando aqui várias perguntas por SMS, obrigado pela sua participação. Tem uma pergunta que nos chegou aqui, deixa eu ver se tem o nome da pessoa. O nome dele é Lucir, sou de Santa Fé do Sul, sou católico, não praticante. Estou assistindo Na Mira da Verdade e tenho duas perguntas a fazer. Por favor, explique-me por que as mulheres não cumprem a ordem de Deus em Gênesis 3, verso 16. Gênesis 3, verso 16, fala ali o que aconteceu com a mulher depois do pecado ali. E dando a entender para a gente, deixa eu ver se eu consigo abrir aqui em Gênesis 3, dando a entender de que a mulher deve ser submissa ao marido, ao homem, né? Quando fala para a mulher, Deus disse, vou aumentar o sofrimento na sua gravidez e com muita dor você dará à luz a filhos. Apesar disso, você terá desejo de estar com o seu marido e ele a dominará. Ou seja, dando a entender de que a mulher iria ser submissa ao marido. Hoje, se falarmos em submissão da mulher ao marido, é quase que ridículo. Todo mundo zomba da gente, ou zomba da mulher, que ela não pode ser submissa ao homem. E ele pergunta também o texto de Mateus 19, verso 9, que aí diz o seguinte, ali em Mateus 19, verso 9, está dando a dizer sobre o marido, sobre o adultério. Diz o seguinte, portanto eu afirmo a vocês o seguinte, o homem que mandar a sua esposa embora, a não ser em caso de adultério, se tornará adúltero se casar com outra mulher. Então tem duas questões, a mulher, ela deve ser submissa ao homem e o homem, ele deve ser fiel à sua mulher, se a sua mulher for fiel a ele, como que fica essa questão do adultério também, professor? Deu para entender mais ou menos a questão aí? Deu sim. São duas situações, uma para a mulher na submissão, se realmente a mulher tem que obedecer a ordem de Deus de ser submissa ao marido, ou se isso é um conselho, como é que é? Ou realmente hoje isso não tem valor nenhum? Vamos entender essa questão. Primeiramente, ali em Gênesis 3,16, Deus está demonstrando qual seria o resultado do pecado. Então, depois que o pecado entrou no mundo, ele rompeu os relacionamentos dos nossos primeiros pais com Deus e também rompeu, agravou, prejudicou o relacionamento entre Adão e Eva. Então, Deus viu que como consequência do pecado, né, a mulher seria submissa ao marido. Mas Deus também, na sua sabedoria, viu que o homem, por ser a parte mais racional e a mulher o coração do lar, haveriam papéis diferentes após o pecado. E que a submissão bíblica é bem diferente do que muitas pessoas pensam. A submissão bíblica
da esposa para com o esposo não é uma humilhação, não é tolerar abusos, não tem nada a ver com isso. Vou ler Efésios 5:22 e também o verso 25 para nós entendermos o que que é isso. Vós, mulheres, sujeitai-vos a vossos maridos como ao Senhor. Porque o marido é a cabeça da mulher, como também Cristo é a cabeça da igreja, sendo Ele próprio o Salvador do corpo. Então a Bíblia recomenda uma submissão da mulher à voz do seu esposo. Agora, com base no que essa submissão? Verso 25. Vós, maridos, amai vossas mulheres, como também Cristo amou a igreja e a si mesmo se entregou por ela. Verso 28. Assim devem os maridos amar suas próprias mulheres como a seus próprios corpos. Quem ama a sua mulher, ama-se a si mesmo. Veja, a submissão da mulher ao esposo é realmente, num momento em que tem que ser tomada uma decisão, se o esposo, obviamente, é baseado na Bíblia, sujeitar-se a essa voz mais racional e menos emotiva. Agora, a submissão da mulher é com base no amor do marido. O marido deve amar a mulher como Cristo amou a igreja e deu a vida por ela. Ou seja, se um marido não ama a sua mulher como Cristo ama a igreja, ele não tem direito de exigir submissão da sua mulher. Certo? Se um marido não está disposto a dar a sua vida pela sua mulher, se for preciso, ele não tem direito de exigir submissão. Ele é um abusador. E abusador tem que ser denunciado, certo? E no verso 28 é dito que o marido deve amar a mulher como ao próprio corpo. Ou seja, se o camarada bate na mulher, a maltrata, a machuca, a destrói verbalmente, ele não ama a mulher como ao próprio corpo, porque ele não bate em si mesmo, a não ser se ele for louco. Né? Ele não bate em si mesmo, ele não machuca a si mesmo, ele não agride verbalmente a si mesmo. Então, se ele não ama a mulher como ao próprio corpo, não tem submissão nenhuma. Ela tem que denunciar esse abusador. Então, entendamos corretamente a submissão bíblica para não cometermos aí equívocos. E muito obrigado a esse irmão por esta pergunta. Ok, professor, chegando aqui por SMS, eu estou até achando aqui o livro de Romanos, no capítulo 2, a pergunta dele é o seguinte, Romanos 2:12 diz que todos que pecaram sem lei pereceram, mas a Bíblia fala que Deus não leva o tempo da ignorância, e aí, o que, que você me diz? Olha aí a pergunta dele, deixa eu ver o que está escrito aqui, Romanos 2:12, vamos confirmar, Romanos 2:12 diz o seguinte, todos aqueles que pecam sem conhecer a lei de Deus, se perderão sem essa lei, mas todos aqueles que pecam conhecendo a lei, serão julgados por ela. Muito bem, aqui diz que se você peca sem conhecer a lei, irá se perder, mas só que a Bíblia também fala que Deus não leva em conta o tempo de ignorância. Então, como é que fica esse texto bíblico aqui de Romanos 2, professor? Aqui é o seguinte, em Romanos 2:12, Paulo está falando de pessoas que não tiveram um conhecimento dos princípios morais de Deus, de forma escrita, mas essas pessoas não foram plenamente ignorantes, por quê? Olha o que diz o versículo 14, e aí você vai entender, e o versículo 15. Porque quando os gentios que não têm lei fazem naturalmente as coisas que são da lei, não tendo eles lei, para si mesmos são lei, os quais mostram a obra da lei escrita em seus corações, testificando juntamente a sua consciência e os seus pensamentos, quer acusando-os, quer defendendo-os. Paulo fala de duas leis aqui, nesse contexto. A lei de Moisés, os ensinamentos de Deus, a parte escrita, e a lei moral que está implantada no coração. Então, o indivíduo perecerá, mesmo tendo um pouco conhecimento da lei, porque ele não era totalmente ignorante em relação a Deus, porque Deus havia implantado a lei moral no coração dele.
ele tinha uma base interna suficiente para saber: eu não devo matar o inocente, eu não devo fazer sexo com a minha mãe, eu não devo roubar os outros. Ele tem a lei moral implantada dentro dele. Então Deus não leva em conta os tempos da ignorância, mas isso não significa que nesse texto o indivíduo seja totalmente ignorante. Então não é uma contradição. Esses indivíduos não tinham a lei escrita, mas tem a lei moral implantada no coração. E, portanto, realmente serão condenados se eles não aproveitarem a revelação de Deus por meio da lei moral ou por meio da natureza. Ok, professor, muito bem. A próxima perguntinha, ela é do nosso blog. Quem mandou foi o Hermesse, de Porto Alegre. Ele diz o seguinte: se o apóstolo Paulo foi ao céu em visão e a senhora Ellen White também em visão foram ao céu e não queriam voltar, o corpo deles ficaram na terra. Só isso não prova que o espírito é consciente? Olha aí, professor, a gente sabe que o apóstolo Paulo em visão foi ao céu e não queria mais voltar. E tem uma citação também nos escritos de Ellen White que ela também teve essa visão de estar ao céu e também queria, resistia em voltar, né, à Terra. Agora, isso não prova que o espírito tem uma consciência, sim, professor? Não, por dois motivos. Primeiro, se você ler 2 Coríntios 12, 1 a 4, você vai perceber, especialmente no verso 1, o seguinte: em verdade que não convém gloriar-me, mas passarei as visões e revelações do Senhor. Veja, mesmo que Paulo fale nos versos 2 a 4, que ele tinha a sensação de estar fora do corpo quando teve a visão, Paulo não está defendendo uma meditação transcendental, ou seja, ele não está defendendo que o espírito pode sair do corpo e o corpo continuar vivo, ele não está defendendo isso. Ele está descrevendo o quê? A sensação que ele tinha a ter uma visão. O profeta, quando tem uma visão, ele se enxerga num outro ambiente, de forma sobrenatural. Deus faz com que esse profeta se encontre em certos locais ou até mesmo no paraíso. Então o indivíduo tem a sensação que está fora do corpo, mas ele não está fora do corpo. Por quê? Ele continua pensando. Né? No processo da visão, o profeta tem a sensação de que está fora do corpo, mas ele continua mantendo a sua consciência, porque ele está entendendo o que está acontecendo na visão. Um outro detalhe: a mente de Paulo era hebraica ou era grega? Era hebraica. E se você ler o Salmo 146,4, você vai ver que quando sai o espírito do ser humano, este fica totalmente inconsciente. Então você tem que interpretar esse texto de Paulo com base na mentalidade hebraica dele. Salmo 146,4: sai-lhe o espírito, volta para a terra. Naquele mesmo dia, perecem os seus pensamentos. A Bíblia diz que quando sai o espírito do corpo do ser humano, ele volta para o pó da terra, ele morre. Então, não foi o espírito de Paulo que saiu do corpo dele e foi para o céu. Ele teve a sensação, porque estava numa visão profética. Quando o espírito sai, aquele princípio energizador de Deus, a pessoa morre. Então, leia 2 Coríntios 12, 1 a 4 com a visão hebraica de Paulo, considerando Salmo 146,4. Se tu tiver a visão grega, aí realmente você vai colocar uma ideia na Bíblia que é totalmente estranha a ela. Ok, professor, muito bem. Pelo Facebook, as pessoas participam muito. Tem uma pergunta aqui, a Thaís Lino pergunta o seguinte: primeiramente, eu faço a pergunta para você. Jesus pecou quando ele esteve aqui, meu amigo? Ainda bem que não. Não, mas olha só o que ela diz aqui. Jesus não pecou quando quebrou as coisas no templo e brigou para que o povo estava comercializando? Jesus não teve ira, não teve raiva? Jesus, naquele momento, não sentiu o ódio daquelas pessoas que estavam ali fazendo comércio nas coisas sagradas de Deus, no templo sagrado de Deus? Ali, naquele momento, será que Jesus não vacilou, meu amigo? Olha só a pergunta, você está na mira. Quero ver como é que você sai dessa.
professor Leandro Quadros. Vamos lá, meu amigo. Essa nossa querida telespectadora está com um pressuposto equivocado. Ela está achando que a ira é pecado. E a Bíblia não diz que a ira é pecado. Vamos ler aqui Efésios 4, 26 e 27. Irai-vos e não pequeis. Não se ponha o sol sobre a vossa ira. Não deis lugar ao diabo. De acordo com Efésios 4, 26 e 27, é possível ficar irado e não pecar. E como que isso acontece? Quando você fica irado e não fica alimentando a raiva, ou seja, você deixa dar o pôr do sol, passar a noite, passar dias e você continua com a ira. Quando você alimenta a ira contra a pessoa, ao invés de direcioná-la para resolver o problema, aí você cai no pecado, você dá lugar ao diabo porque ele usa a raiva para criar mais raiva e levar você à vingança. O que que Jesus fez? Ele ficou irado por ver aquele comércio da fé e ele direcionou a sua raiva para demonstrar o seu descontentamento, mas não direcionou para a pessoa em si, direcionou para o problema. Então, ficar irado não é pecado. O pecado é você, por meio da ira, dar lugar a Satanás, acumular ira, alimentá-la e não resolvê-la. E o último texto que eu deixo é Hebreus capítulo 7. Né? Se Jesus tivesse pecado, se a ira em si fosse um pecado, aí Cristo seria um pecador e ele não poderia ser o nosso Salvador. Né? Somente um sacrifício perfeito poderia pagar a nossa dívida. Em Hebreus capítulo 7, verso... Melhor, vamos para outro. Hebreus 4, 14 e 15 diz assim. Verso 15, porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas, porém um que, como nós, em tudo foi tentado, mas sem pecado. Definitivamente Cristo não pecou, porque a ira em si não é pecado. Muito bem, professor, muito bem respondido essa questão. Aproveite o intervalo, nós vamos para um breve intervalo. Aproveite o intervalo, mande as suas dúvidas, mande as suas perguntas. Não sai daí não, a gente volta já já. Estamos de volta, um abraço a você, nosso ouvinte da Rádio Novo Tempo, que está acompanhando a gente ao vivo aqui no programa Na Mira da Verdade. E a você que está pela internet em qualquer lugar do mundo, que esteja acompanhando o programa Na Mira da Verdade, sinta-se abraçado e obrigado pelo carinho da sua audiência. A você também que nos assiste pelos mais diversos operadores de TV por assinatura, onde quer que você esteja, obrigado. Participe do programa, mandando as suas dúvidas. Tirando as suas dúvidas aqui com a gente, através da Palavra de Deus. Este é o programa Na Mira da Verdade. Não tenha preconceitos, pergunte o que você quiser e a Bíblia vai responder. Professor Leandro Quadros, a próxima pergunta chega aqui pelo SMS. Muitas perguntas, deixa eu ver quem mandou, se tem um nome. O Cláudio Oliveira, de Curitiba, diz o seguinte. Boa noite, Tito e Leandro. Sou fã de carteirinha do programa. Obrigado a você que acompanha o programa, que é fã do nosso programa. Tenho estudado muito e pretendo me batizar com a graça de Deus. A pergunta dele é o seguinte. Por que em Romanos 14, Paulo fala que nenhuma coisa é impura, salvo para aquele que assim o considera? Cita até distinção de dias e o comer de carnes. Abraço a vocês. Olha aí, professor. Por que que Paulo disse aí, então, essa questão de que as coisas impuras, nenhuma coisa é impura desde que você ache que ela é impura? Então, nesse caso, a questão das leis dos alimentos impuros lá do lado Levíticos não tem nada a ver, é isso mesmo? Romanos 14, 2 realmente é um versículo mal interpretado por muitos cristãos. Eu agradeço a você por sua pergunta e parabéns, viu, por você estar estudando a Bíblia e decidir-se pelo batismo. É a melhor decisão que a gente pode tomar em vida, realmente. Romanos 14, 2 diz assim, ó, porque um crê que tudo se pode comer e o outro que é fraco come legumes. Então, muitos têm dito o seguinte, esse texto está sendo contra uma dieta vegetariana, está sendo contra a distinção entre alimentos puros e impuros, como encontramos em Levítico 11. Mas, na verdade, não é sobre isso que Paulo está falando. Por quê?
Se Paulo estivesse condenando uma dieta vegetariana, Paulo estaria condenando o próprio Deus. Por quê? Quando você lê Gênesis capítulo 1, verso 29, você percebe que quem deu a dieta vegetariana foi Deus. Diz assim: eis que vos tenho dado toda a erva que dê semente, que está sobre a face da terra, e toda a árvore em que há fruto que dê semente, servosá para mantimento. Então, se Paulo estivesse sendo contra um regime vegetariano, chamando de débil ou fraco na fé quem só come legumes, então Paulo estaria acusando a Deus. Mas não é isso. O problema de Romanos 14 é o mesmo de 1 Coríntios 8. Paulo lida em 1 Coríntios 8, lê especialmente o verso 4, com o problema das carnes sacrificadas a ídolos. Então, alguns cristãos achavam que não poderia, em hipótese alguma, comer uma carne sacrificada a ídolo. E o medo de comer uma carne que houvesse sido sacrificada a um templo pagão e depois levada para vender, o medo era tão grande que eles comiam só legumes. Então, Paulo está dizendo, essa pessoa, ela é fraca na fé. Ela não compreendeu que o ídolo não é nada e que existe apenas um Deus. Então, Paulo não fala de alimentos puros ou impuros neste texto. A questão é comer ou não carnes sacrificadas a ídolos. Quanto à distinção de dias, no verso 5, existem duas interpretações. Uma, de que Paulo esteja se referindo a não julgar alguém por ele observar ou não certos dias festivos judaicos. Obviamente, a observância moral semanal do sábado não está inclusa, porque era uma coisa tão comum para eles. E outros creem que o diferenciar entre dias pode ser o jejuar em certos dias da semana ou não. Então, há essas duas interpretações. Agora, de uma coisa temos certeza, Romanos 14 não tem nada a ver com a questão de alimentos puros e impuros. Muito bem, professor. Próxima pergunta pelo Facebook é uma pergunta grande e complexa, mas vamos ver como é que o professor vai se sair. Quem mandou foi o Anselmo Elier. Ele diz o seguinte: boa noite, parabéns pelo programa. E lá vai o meu desafio. Aos amigos do programa, respondam essa. Tenho visto na internet muitos vídeos sobre o islamismo e a sua relação com as características do anticristo, citados em Daniel, Mateus, Lucas, Marcos e outros. O desrespeito às mulheres, as marcas que eles usam na testa e na mão e nas mãos, cuja mesma professa a sua fé, Alá é o único Deus e Maomé é o seu profeta, essa é a fé, né? Ignorando assim o Senhor Jesus como filho de Deus e outras várias características, não seriam eles os anticristos citados na Bíblia? E será que o homem do pecado surgirá desse povo violento e contrário às leis de Deus? Como Tito diz, afinal, o islamismo será as águas de que surgirá a besta? Entendo que a Babilônia seja a igreja... Olha, ele já está dizendo um monte de coisa. Mas vejo uma enorme dificuldade de ver o anticristo saindo de lá. Por favor, respondam. É importante para ajudar nas minhas pesquisas e nos meus estudos. Olha aí, professor. O que ele tem analisado aí na internet está achando que o islamismo é que vai caracterizar o povo ou o anticristo, por eles não aceitar Jesus como salvador pessoal. Tem alguma relação nesse pensamento, nesse estudo que ele está fazendo, professor? Como que a gente pode formular a pergunta aí? Será que o islamismo, é do islamismo que vai sair o anticristo? É uma pergunta interessante. Vamos ajudar esse nosso irmão de modo breve, porque é uma questão, obviamente, que exige um estudo muito mais amplo para estudar a questão da besta do Apocalipse. Até comentamos alguma coisa, né, Tito? Num dos programas, nos últimos programas do outro ano. Primeiramente, é importante entendermos uma coisa. O termo anticristo significa, obviamente, contra Cristo. Então, esse termo se aplica a qualquer pessoa que, de alguma forma, seja contra Cristo, né? Então, é um termo que pode se aplicar a muitas pessoas. Há muitas pessoas que são contra Cristo e não sabem. É na sinceridade delas, elas receberam apenas aquela luz
E nisto podemos dizer sobre muitos islâmicos. Muitos são contra Cristo, ou seja, não aceitam a Cristo como Salvador pessoal e Deus, mas não é por maldade, é porque eles ainda não tiveram acesso a essa luz. Então nós não deveríamos taxá-los de anticristos no sentido forte do termo, né? Agora, obviamente, qualquer pessoa que é contra Jesus está sendo um anticristo. Em relação a... sobre a relação, a possível relação entre a besta de Apocalipse 13 com o islamismo, realmente não há uma relação bíblica e profética para isso. É óbvio que algumas características você até pode encontrar no aspecto histórico, mas lembremos que nós devemos buscar uma compreensão tanto do aspecto histórico quanto bíblico. Então, para nós entendermos uma profecia bíblica, temos que buscar a base bíblica e a base histórica, as duas juntas. E quando você vai para a base bíblica, você percebe o seguinte, que Apocalipse 13 tem uma forte relação com Daniel, capítulo 7. Daniel 7 fala de um poder representado por um chifre pequeno, e este poder representado pelo chifre pequeno equivale à besta, uma das bestas de Apocalipse 13. Assim como o poder representado pelo chifre pequeno, de acordo com Daniel 7, 25 e 26, perseguiu os cristãos, o poder representado pela besta perseguirá os cristãos. E o poder representado pela besta em Apocalipse 13, e que é representado pelo chifre pequeno em Daniel 7, no verso 25 diz que esse poder mudaria os tempos e a lei. Não foi o islamismo quem mudou o decálogo. Quem promulgou a mudança do decálogo desde a Idade Média foi Roma Papal. Então, realmente, Roma Papal é quem melhor se enquadra nas profecias. Essa não é uma interpretação minha. Isso é uma interpretação que predominou no meio protestante até o século XIX. Certo? Se você ler várias obras protestantes daquela época, você vai perceber que essa é uma interpretação muito antiga. Tá ok? Então, que Deus continue abençoando a você nos seus estudos e lembre-se daquela dica que eu lhe dei. Analise sim a profecia à luz da história, mas lembre-se que além de analisar a profecia à luz da história, você tem que analisar a profecia à luz da própria Bíblia. Muito bem, professor. A próxima pergunta chegou pelo nosso blog. Quem mandou foi o Israel Mateus. Ele é de Palmeira dos Índios, no Acre. Ele diz o seguinte. Por favor, me respondam. Estou com uma dúvida sobre o tormento eterno. Tenho um ano de Adventista e mesmo quando eu era de outra denominação, sempre estranhei essa doutrina. Mas lendo a Bíblia neste sábado, em Apocalipse 29 e 10, encontrei uma profecia que diz que os ímpios seriam consumidos, mas no verso 10, diz que o diabo, o falso profeta e a besta seriam tormentados de dia e de noite para todo sempre. O tormento eterno existirá para Satanás ou não? A questão é a seguinte, quando fala lá em Apocalipse que vai Satanás, o falso profeta e a besta vão queimar dia e noite para todo sempre, isso de fato é literal? Ou seja, mesmo depois que a nova terra descer de Jerusalém e nós vivemos aqui eternamente, vai haver um inferno lá onde Satanás está queimando a vida inteira eternamente? É isso? Antes de explicar esse texto, rapidamente queria dar uma dica para o nosso amigo. No blog do Na Mira da Verdade, novotempo.com/namiradaverdade, no campo busca, digite Inferno Eterno. Ali nós temos alguns artigos e vídeos em que eu detalho mais sobre o assunto. Veja bem, como é que você pode entender Apocalipse 20, verso 10? Na nossa mentalidade grega, ser atormentado para sempre e de dia e de noite significa um tempo sem fim. Na mentalidade bíblica, nem sempre. Muitas vezes, a linguagem significa um tempo com fim. Essa era a maneira como eles iam. E como que nós provamos isso? Quando você ler Apocalipse 20, verso 10,
leia também Isaías 34, 9 e 10, que é o que eu vou ler para você agora, que diz assim: e os seus ribeiros se tornarão em piche, e o seu pó em enxofre, e a sua terra em piche ardente. Nem de dia, nem de noite se apagará. Para sempre a sua fumaça subirá. De geração em geração será assolada. Pelos séculos dos séculos, ninguém passará por ela. Aqui Deus promete um castigo para Edom. E este castigo seria tão forte que nem de dia e nem de noite se apagaria a fumaça. Só que Edom não está queimando até hoje. Simplesmente essa linguagem grotesca de descrever que de dia e de noite não se apaga a fumaça é uma forma poética de a Bíblia descrever a irrevogabilidade do juízo de Deus. Então, quando fala que o diabo será atormentado dia e noite pelos séculos dos séculos, é uma forma poética de descrever a irrevogabilidade do castigo de Deus e de dizer o seguinte, que as consequências desse castigo não terão fim. Não se refere à duração do castigo. É uma forma poética de descrever, não é, a totalidade da destruição do ímpio, a irrevogabilidade do castigo de Deus. Então você tem que ir para a mentalidade hebraica, ler Isaías 34, 9 e 10 para entender esse texto. E uma outra informação para finalizar, veja que Apocalipse 20, 10 está num contexto muito específico. Menciona o diabo sendo castigado neste lago de fogo, e com certeza ele vai ficar ali mais tempo do que outros, não é? Só que esse lago de fogo vai existir, não existe hoje. Por quê? Se você ler Apocalipse 20, você percebe que esse lago de fogo vai existir depois de um período chamado mil anos. Ou seja, o lago de fogo para castigar Satanás e os ímpios existirá após o milênio, não existe hoje. Porque o juízo, de acordo com Atos 17, 31 e 2 Pedro 2,4, é algo futuro. Então não existe inferno. Existirá um lago de fogo, sim, no futuro. Muito bem, agora aqui no programa Na Mira da Verdade, você fica com um momento especial. É o momento da mentira. Tempo estive numa igreja dando uma palestra e um universitário me abordou da seguinte forma: olha, meu professor na universidade disse que não existe uma verdade absoluta e que tudo é relativo. Eu gostaria de dizer para você que isso é uma baita de uma mentira. E por que que é uma baita de uma mentira? Porque esse argumento é uma contradição lógica. Quando alguém disser para você que não existe verdade absoluta, você devolve o argumento e faz a seguinte pergunta: você está absolutamente certo de que não existe verdade absoluta? Se ele disser, eu estou sim absolutamente certo de que não existe verdade absoluta, ele está se contradizendo. Porque se ele está absolutamente certo de que não tem verdade absoluta, então existe uma verdade absoluta. Outra coisa, tudo é relativo. A tua declaração de que tudo é relativo, ela também é relativa? Ou seja, é uma declaração mentirosa. Claro que existe uma verdade absoluta, porque duas coisas contraditórias não podem ser verdadeiras ao mesmo tempo. Isso é um princípio filosófico. É claro que nem tudo é relativo. Se tudo é relativo, então até a afirmação de que tudo é relativa por si mesma. Então, muitos argumentos ateístas são um tiro no próprio pé e uma contradição lógica flagrante. E eu queria lhe mostrar, para finalizar, que há sim uma verdade absoluta. E essa verdade absoluta é muito mais que conceitos. Essa verdade absoluta é uma pessoa, e não é qualquer pessoa. João capítulo 14, verso 6. Disse-lhe Jesus: eu sou o caminho e a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Cristo é a verdade absoluta. E todos os conceitos e princípios que emanam de Cristo, a verdade absoluta, são absolutos. Experimente
e você vai ter a certeza de que o que eu estou lhe falando é a verdade. Muito bem, professor. Muito bem. Próxima pergunta. Pelo nosso Facebook, tem todos os lugares, né? Tem o SMS. Vamos botar essa do SMS. Do SMS, quem mandou? Deixa eu ver. Não tem o nome aqui. Ela diz o seguinte: eu posso me casar com uma pessoa não cristã? Estou só há 20 anos e não consigo encontrar um cristão para me casar. Olha aí, professor. A questão é a seguinte. Não porque ela está tanto tempo procurando alguém para se casar, mas a pergunta que eu queria fazer e colocar na mira da verdade é o seguinte: a questão do jugo desigual. A Bíblia fala sobre o jugo desigual. Por que que Deus fala sobre o jugo desigual? Por que que não é saudável um cristão casar com um não cristão? Será que Deus deixa de abençoar uma pessoa que se casa, um cristão que se casa com uma pessoa não cristã? Por que que Deus falou essa questão do jugo desigual? Olha, poder, até essa irmã pode fazer isso, mas ela não deveria, porque realmente a orientação bíblica não é para nós nos unirmos em matrimônio com alguém que não tem a mesma fé que nós. Por quê? Antes de ler o texto bíblico, se a convivência a dois entre pessoas da mesma fé já não é uma coisa simples, porque o relacionamento humano é algo complexo, imagine o que é você conviver com alguém que pensa totalmente diferente de você em relação a princípios. Então, olha o que Deus diz para você em Deuteronômio 7, 3 e 4. Nem te aparentarás com elas. Aqui está falando do povo de Israel em relação aos que não eram crentes, não é? As nações não crentes. Não darás tuas filhas a seus filhos e não tomarás suas filhas para teus filhos, pois fariam desviar os teus filhos de mim para que servissem a outros deuses. E a ira do Senhor se acenderia contra vós e depressa vos consumiria. Verso 6. Porque povo santo és ao Senhor teu Deus. O Senhor teu Deus te escolheu para que ele fosse o seu povo especial de todos os povos que há sobre a terra. Então, Deus não quer realmente que os seus filhos coloquem-se num jugo desigual. É óbvio, há exceções em que quando a pessoa se casa com alguém de outra fé ou que não crê em Deus, essa pessoa, pelo seu bom testemunho, acaba influenciando outra pessoa para conhecer a Jesus. Isso acontece várias vezes, só que a exceção não é a regra. Se você não seguir esse princípio de Deus, Deus vai te dar a liberdade para isso. Agora, você vai pagar um preço. Converse com pessoas que não seguirem este princípio e você vai perceber que elas pagaram um preço. Então, compensa você conversar com Deus, fazer amizades, né, de pessoas que têm a mesma fé que você, para que depois, ao você conhecer o seu futuro parceiro, né, a vida a dois seja menos difícil. Leia também 2 Coríntios 6, 14 a 17, você vai ver que essa é uma orientação muito importante e que se você seguir, você será muito feliz. Muito bem, professor. A próxima pergunta chegou aqui pelo nosso Facebook. Quem mandou foi o Daniel Mendonça e ele diz o seguinte: a quem devemos orar? A Deus, a Jesus ou ao Espírito Santo? O nome é imutável, então qual o verdadeiro nome de Jesus? A pergunta é a seguinte: nós temos a nossa divindade, é Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. Quando oramos, nós devemos orar em algum nome específico? A um desses da Trindade? A Jesus, a Deus ou ao Espírito Santo? Veja bem, primeiramente, temos que considerar que de acordo com Judas capítulo 1, versos 20 e 21, as três pessoas da divindade estão envolvidas no processo de oração. Então diz assim, Judas 1, 20 e 21. Mas vós, amados, edificando-vos a vós mesmos sobre a vossa santíssima fé, orando no Espírito Santo, conservai-vos a vós mesmos no amor de Deus, esperando a misericórdia de nosso Senhor Jesus Cristo para a vida eterna. Ou seja, as três pessoas da divindade estão envolvidas no processo de oração. O Pai é o que atende nossas orações, Cristo
com sua presença. Ele é o nosso intercessor, a garantia de que serão atendidas, e o Espírito Santo nos ajuda a falarmos convenientemente, a pedirmos as coisas corretas de acordo com Romanos 8:26. É óbvio que na oração modelo, em Mateus capítulo 6, Jesus nos ensina a orarmos ao Pai, não é? E nos orienta também a pedirmos as coisas em nome de Jesus. Porém, eu particularmente não creio ser errado você orar a outras pessoas a divindade, não é? Na maioria das vezes, obviamente, a oração padrão é você orar ao Pai e pedir em nome de Jesus. Mas quando você vai, por exemplo, para João capítulo 14, no versículo 13, Jesus fala assim: e tudo quanto me pedirdes em meu nome, eu farei, para que o Pai seja glorificado no Filho. Então, algumas traduções apresentam assim. Então, você pode orar diretamente a Jesus, não é? Eu, particularmente, respeito quem pensa diferente, não é? Agora, eu já orei ao Espírito Santo e eu já fiz uma das orações mais importantes da minha vida ao Espírito Santo e eu fui atendido em menos de uma semana. Então, se fosse um erro, um pecado, orar por uma outra pessoa da divindade, eu não creio que Deus tivesse passado a mão sobre o meu pecado, diríamos assim. Então, eu creio que essa é uma questão muito particular. Tem um padrão na Bíblia, sim. Ora ao Pai, em nome de Jesus, sobre a influência do Espírito. Agora, se o Espírito Santo tocar o seu coração para você falar diretamente com Cristo ou com o Espírito Santo, que mal tem isso? Não tem nenhum problema. Deus tem só diferentes funções no plano de salvação, mas em essência a divindade é a mesma coisa. Muito bem, professor, muito bem. Eu queria aproveitar e apresentar para você esta revista aqui, ó. Esta é uma revista que nós damos de presente para você. Para você ter essa revista na sua casa, basta escrever para a gente através do nosso blog novotempo.com/namiraDaVerdade. Escrever não, basta você entrar no nosso blog, você vai ver a imagem dessa revista, você vai clicar nela, você vai ser adicionado para você fazer um cadastro com seu endereço postal para que essa revista chegue na sua casa sem você pagar nada. É um presente da Novo Tempo. Mas o que é essa revista? Isso aqui não é simplesmente uma revista, meu amigo. Isso aqui é um curso bíblico, na verdade é um curso bíblico com 16 lições, com os mais diversos temas relacionados com a Palavra de Deus, relacionados com a vida cristã para os tempos em que vivemos. Verdades para o tempo do fim. Nós estamos vivendo no tempo do fim, no tempo do fim dessa história. E esses temas vão ajudá-lo a entender em que tempo nós estamos vivendo. Por exemplo, verdades para um mundo assustado. Hoje vivemos em um mundo que é completamente apavorado com tudo que acontece. Nós nos assustamos facilmente com as coisas desse mundo. Onde Deus está quando as tragédias acontecem? São vários temas relacionados com o nosso dia a dia que você pode ler e levar onde quer que você esteja. Você vai para o trabalho, você lê no ônibus. Você está no seu horário de almoço, você tem como ler a revista e aprender da Palavra de Deus. Se você quer aprender como o professor Leandro Quadros domina bem a Palavra de Deus, é importante estudar a Bíblia Sagrada. Esse livro que eu falo, que eu costumo dizer que é o nosso manual de sobrevivência. Então peça hoje mesmo a revista Verdades para o Tempo do Fim, que é o nosso presente para você, tá bom? Professor, é importante a gente apresentar esse curso bíblico. Muito importante. Para que as pessoas, mais de 250 mil pessoas já pediram, e tem gente ainda que não pediu e tem a chance de pedir. Nós já chegamos ao final do nosso programa, dando esse presente para o nosso telespectador. Maravilha. Mas a semana que vem tem mais perguntas para você estar na mira e juntos aprendemos da Palavra de Deus. A gente se encontra terça-feira que vem, meu amigo. Tudo bem, meu amigo. É uma maravilha a gente poder realmente dar esse presente para o nosso telespectador. Que Deus abençoe a você, meu amigo, minha amiga. Peça seu estudo bíblico agora mesmo e nunca se esqueça que sempre que você tiver a coragem de perguntar, a Bíblia terá coragem de lhe responder. Um grande abraço. E aqui, como você sabe, sempre os seus questionamentos, sempre as suas dúvidas vão estar na mira da verdade. Até o nosso próximo encontro. Tchau!